realizar a Feira Março Mulher. Feira da Mulher, estamos no mês Março Mulher. Então acho que o nome tem tudo a ver, não é? Para comemorarmos então o Dia Internacional da Mulher. Ora viva, considerei-vos saudados, estamos aqui em Benguela na Feira do Xiama, na Feira da Mulher. É a sexta edição, sejam todos bem-vindos, eu, Menino com Voz de Ouro, levarei as informações até vocês. Já sabes o nosso convidado especial, então gira daí. Olha, chega aqui porque eu vou entrar agora em algumas botecas para falar com algumas proprietárias. Com licença, já entrei. Foca em mim. Bonjour. Bonjour. Oh, très bien, merci. Madame, como madame, que la tenam? Helena. Oui. Verônica. Oui. Madame, qu'est-ce que tu fais? Ainda vou te falhar. Responsável tá aí, vai lá. Oui. Oh. Ela disse que é responsável, tá aí, então vamos embora. Vem falar com a nossa responsável. Bonjour. Ça va? Oui, ça va. Madame, quel est ton nom? Chame-me Maria Helena. Qu'est-ce que c'est tu fais? Vamos agora ver roupas dos rapazes. Uau. Conforme vês. Para fim de semana, mesmo para dia a dia, né? Yeah. Esse t-shirt. Calma aí, vamos andar a conchegar. Essas camisas são compradas. Não é camisa, é t-shirt, ok. Essas t-shirts, isso é uma invenção tua? Essa aqui eu compro camisola, t-shirt. Depois eu faço esse desenho, montagem. De pano. Faz montagem. Tá? Uau, benéfico. Agora tudo ali. Yeah. Essa é montagem que faz. Eu que pensava que vinha assim da máquina, afinal não, é mesmo na costura, ok. Este também és tu? É mesmo. Esse é pano. Eu fiz esse desenho, colocou aqui, aplicou aqui. Yeah. Agora sim, para camisas, para eu que vou à igreja, vou ao casamento e tudo mais. Não, vamos só ver. Sim, vamos só mostrar. Helena, dá essa mostra aí. Mana Helena. Essa é camisa, tem estilo de casaco, me leva 4 bolsos. Aqui tem 2 bolsos, embaixo também. Atrás é estilo de casaco. É o chamado executivo. Executivo mesmo. Camisa estilo de casaco, tá vendo? Yeah. Eu posso casar com isso? É muito bonito. Yeah. Benéfico. Uau. E esses aqui? Esse é da camisa. Ok. É o mesmo estilo. É o mesmo estilo? É. Yeah. Atrás, estilo de casaco, né? Como você está vendo. Não dá para meter fogo, porque o clima está muito quente. Fazes também concernente ao clima?
Yeah, sim, tem que fazer a roupa com esse clima também. Yeah. Uau, é um trabalho mesmo inédito. Nem estou a acreditar, nem estou a acreditar. E também, aí também na mão, na costura, nem... Esse é bem meu trabalho. Olha, nós terminamos por aqui, já sabes, quando quiseres vestir, mas estou a dizer vestir, quando quiseres vestir, estar bem apresentado para casamentos, casamento, para cerimônias de gala. Luana também, Luana, tudo que eu chamo de... de quilamba. Quilamba. Yeah. Tô no palanca, feita foi da Angola mesmo. Tô também no casquete, na via de roupa. Agora vamos alastrar, vamos para o Bié, vamos para o Fundene. Eu quero de Benguela já. Chama de Benguela. Yeah, yeah. Amanhã estaremos no Bango, estaremos no Chama do... Já tem hoje aqui, já tem hoje. Uau, uau. De Benguela. Amanhã está a empregar muita gente. Já está. Tá bom. Então ficamos por aqui, vocês ficam com água na boca, então já sabem, já tem aí os nossos contatos, já sabem onde nos localizar. Nós vamos aqui escolher as nossas t-shirts e depois mantemos em contato com vocês. Só que como é que isso se chama? É uma bata. É vestido de? Ganga, de ganga. Vestido de ganga. Fez esse desenho, colocou no vestido. Esse é o desenho que fez. Yeah. Vou te vestir. Sim, não, porque essa não sabe, é a primeira vez, vestido de ganga, ok. Tá linda. Gira mais. Uau. A Feira da Mulher é assim, a Feira da Mulher é com alegria, felicidade e tudo mais. A Feira da Mulher, eu encontrei alguém super mega especial. Vocês sabiam que nessa Feira da Mulher também encontramos a maquilhadora do programa Antes de Sucesso? Não sabias, né? É isso mesmo, Silmila também veio mostrar o seu serviço. E eu, menino com voz de ouro, vim aqui para conversar com ela, para ver como é que está a decorrer a feira. É um rosto já reconhecido ou conhecido nas nossas câmaras. Então vamos aqui saber um pouco da sua cantina. Vamos entrar. Olha, só pato mesmo, já entrei. Então, tudo bem? Obrigada. Okay. Então, Dona Silmila, muito boa noite. Olha, Dona Silmila está de fugir. A nossa maquilhadora. A nossa maquilhadora. Ah, ok. O que é que o Salão de Beleza Silmila trouxe para essa feira? Bem, nós trouxemos os nossos cosméticos de maquiagem. Podemos ver? Sim, temos aqui batons de maquilhantes que servem para tirar a maquiagem do rosto. É mais fácil do que lavar com sabão e água que demora a sair. Qual? Temos aqui este que tem a função 4 em 1. Quer dizer, tu podes tirar a maquiagem e não enxaguar mais. E tem o mais pequeno, que tu podes lavar o rosto e enxaguar novamente. Tanto mais que esse também tem a mesma função que este. Temos também a esponja de silicone, que serve para pôr a maquiagem. É mais fácil do que usar as mãos e sujar. Temos aqui kits, paletas de sombras, blush. Temos a base que tem promoção. Compra uma, leva duas a 4 mil kwanzas. E para que serve a base? Para que serve esta base aqui? A base serve para fazer o contorno e colocar antes do pó, do corretivo. A Silmila tem usado este pó quando maquilha o apresentador do programa Antes do Sucesso? Sim, tem usado sim. Agora temos já também brincos que muita gente pensa que é para usar só no Natal, mas não. E temos também aqui em promoção que quem vier fazer compra de 5 mil kwanzas tem direito a uma maquiagem grátis.
Bem, eu estou a achar bastante interessante, porque é a primeira vez que eu participo de uma feira. Eu ouvi falar da feira e pronto, tive interesse e digamos que eu sou a pioneira aqui dessa barraca, porque pronto, incentivei as minhas primas também a vir para aqui. Como temos muita roupa, você já sabe como é que mulher é, tem muita roupa, e às vezes só usamos uma, duas vezes, então não adianta ter no guarda-fato. Resolvemos fazer um bazar, tem roupas novas e usadas, novas porque às vezes compramos e nem usamos. Então viemos fazer aqui um bazar. Aqui. São essas todas aqui. Tem só para as mulheres que têm o autoestima elevado que nem o meu, que se importem em localizar o nosso ateliê, por favor. Fica situado na Praça 1º de Maio, junto ao Banco Sol, na Rua Sem Saída, devo assim dizer. E quero apresentar... Os números de telefone. Ah, sim. Se precisarem, podem ligar para o 944-90-77-44. Repito, 944-90-77-44. Algum conselho a dar para quem tem um empreendimento, mas nunca participou na feira? Vem à Feira da Mulher, vai poder expandir mais o seu negócio. As pessoas vão conhecer mais, porque aqui temos muitos visitantes, pessoas novas. E vai poder sim obter mais clientes. Temos que parabenizar a organização pela feira e convidar as outras pessoas, as outras jovens empreendedoras, para a próxima vez participarem da feira também.